a você que está nos acompanhando. Continuamos acompanhando a festa aqui na Paulista. Está já demorando a escurecer, mas a festa já está pegando fogo. Nesse momento, a gente está vendo o fim de um dos shows mais esperados dessa festa da virada, o show de Zezé Di Camargo. Ele veio sem a dupla, sem o Luciano, divulgando o trabalho solo, mas começou o show com alguns dos principais sucessos da carreira. No dia em que eu saí de casa, foi a primeira música. Esse show já está no fim, a Paulista está consideravelmente mais cheia do que a gente viu mais cedo e vem muita coisa pela frente, hein? Tem o gospel do Tony Carf daqui a pouco, depois o axé da Cláudia Leite, ainda vai ter Chitãozinho e Chororó, baile do Simonal e a festa só acaba lá no meio da madrugada. Já em 2024, com o samba da Mocidade Alegre, a escola de samba campeã do carnaval daqui de São Paulo. Vamos continuar acompanhando a festa e vamos voltar na programação para contar para vocês como está sendo essa virada de ano na